que seria mais poderoso do que uma avó abandonada pela própria netinha? Munição perfeita para decepção e desentendimento. Voe para lá, meu pequeno Akuma, e traga para o mal esse coração machucado. Bifana, eu sou Rock Moth. Estou restaurando seu poder matriarcal como avó. Você usará essas balas para recompensar o merecedor e punir o ingrato. Quanto à minha recompensa, me trará os miraculous daqueles dois irritantes, a Ladybug e Cat Noir. Você está certo, Rock Moth. Chegou a hora de ensiná-los uma bela lição. Chega de maldade, Akuma. Obrigado, Veracruz. E aí, Andréa? Tem alguém aí?